E não é que o pessoal da empresa Sacrato surpreendeu a gente nesse ano de 2021 e lançou um perfume inspirado em nada mais, nada menos que esse daqui. Dior Sauvage Parfum, lançado em 2019, lançamento até recente de Christian Dior. E aí vem o pessoal da empresa Sacrato e lança um perfume contratipo, bem mais barato, com preço bem mais acessível e que na teoria teria que ser bem parecido com o Dior Sauvage Parfum. Na teoria, porque no decorrer do vídeo eu vou explicar para vocês se a Sacrato atingiu ou não esse objetivo de produzir um perfume inspirado nesse grande clássico moderno da perfumaria masculina, tá bom? Então não perde tempo, se você gosta de resenhas comparativas, gosta de perfumaria, perfumes masculinos, femininos, esse é o canal certo para você se inscrever. Se inscreve, deixa o like, clica no sininho para receber as notificações de novos vídeos. E eu sei, a saga da espinha do JB continua a todo vapor. Hoje eu espremi ela, tá? Acho que eu vou ter que espremer amanhã de novo. O negócio inflamou de um jeito aqui, mas enfim, vamos lá. Olha, o relógio que eu estou utilizando hoje é esse daqui, um Casio Forrester. É um reloginho, é um Anadige, né? Analógico, com os marcadores aí numéricos. E digital aqui embaixo. Relógio super comum, né? Olha aqui, ele tem um LEDzinho. Olha que bonitinho. Você aperta, ele acende, azulzinho. Gente, eu gosto desse relógio. Ele tem essa pegada meio vintage ou vintage, chame como você quiser, que eu gosto bastante. Eu vou deixar o modelo dele aqui na descrição, um relógio barato, na casa de uns R$ 400 aí você já encontra no Mercado Livre. Se quiser comprar, se gostar, vale a pena. Ó, pulseira dele, alterna couro. E um tecido, né? Olha só que legal. É como se fosse uma pulseira nato, né? Aquele material das pulseiras nato. Olha só aqui, tem um bordadinho bem bonito, florestal, alguma coisa assim. Ele tem essa pegada meio, sei lá, relógio do Indiana Jones, né? É mais ou menos isso, eu gosto. Estou usando uma camisa meio marronzinha, resolvi colocar ele por causa da pulseira. Vamos combinando aqui. Vamos lá, gente. Sacrato número 92. Lançamento da Sacrato chegou para mim já tem acho que uns 15 dias ou 20 dias. Eu fiz muitos testes com esse perfume porque ele apresenta algumas alternâncias diferentes conforme tem mudança climática, mudança na temperatura, tá? Então vou explicar isso para vocês e dizer se ele é parecido, em que pontos ele é mais parecido e quais são os pontos negativos de repente do Sacrato 92. E eu vou deixar na descrição links de onde vocês podem comprar os dois perfumes, tá? Tem 10% de desconto no site da Sacrato nesse daqui e tem também o Sauvage Parfum disponível aqui nos sites parceiros que vendem perfumes importados. Vou deixar na descrição. Bom, deixa eu ver aqui. Deixa eu borrifar aqui. Exatamente. Aqui o Sacrato 92, ó. E aqui o Sauvage Parfum, que eu borrifei um pouquinho antes já de começar a resenha aqui, tá? Eu não vou borrifar de novo, só para citar para vocês uma característica que já é um pouquinho diferente nos dois perfumes a princípio. É importante dizer para vocês que o Sacrato 92 é Sauvage desde a primeira borrifada, tá? Então ele não demora para pegar no tranco, não demora você perceber que perfume é. Quando você borrifa na pele, você sente o cheiro, fala é Dior Sauvage. Ele só não é tão parfum quanto esse daqui, quanto o Sauvage Parfum original. Eu diria que o Sacrato 92 é um pouquinho mais fresco. Ele capricha um pouco mais nas notas cítricas. Ele é um perfume um pouquinho mais leve, um pouco menos resinoso, talvez, né? A gente tem no Sauvage Parfum, temos aqui as notas cítricas, tem esse toquezinho meio laranja, meio tangerina presente aqui. Tem esse lance da bergamota presente aqui. Tem a resina de Elemi. A resina de Elemi eu acho que é o grande diferencial daqui com relação ao Sacrato número 92. Não que não tenha. Tem presente aqui, tem esse lado resinoso sim a princípio, mas é em menor quantidade. Ele é um perfume mais fresco. Eu diria para vocês que o 92 da Sacrato é como se fosse um híbrido entre o Dior Sauvage EDT e o Sauvage Parfum. Ele seria uns 70, 75% Sauvage Parfum e 25% mais ou menos, 20, 25% do Sauvage EDT, porque ele sempre se mantém um pouco mais aromático, um pouco mais cítrico, um pouco mais refrescante que o Sauvage Parfum, que é um perfume que já vai ficando um pouquinho mais adocicado, um pouquinho mais incensado. Esse perfume de Christian Dior tem uma secagem com olíbano, que dá uma característica incensada, resinosa para ele também, e essa
essa combinação de baunilha, de tonka, especialmente a baunilha que está presente aqui, com muito sândalo, um amadeirado de sândalo, inclusive, maravilhoso. Eu amo a nota de sândalo que tem nesse perfume. Eu não me lembro agora... Se na resenha que eu fiz do Sauvage Parfum, vai estar passando aí em algum local no kart, se eu falei para vocês na resenha, mas se eu não falei na resenha, eu falo agora. Esse daqui é o meu favorito dos três. Dior Sauvage EDT, Dior Sauvage EDP e Sauvage Parfum. Qual eu prefiro? Eu prefiro Sauvage Parfum. Eu acho essa secagem insensada, um pouco mais romântica, um pouco mais sedutora, mais interessante. Pro meu gosto olfativo, tá? E a nota de sândalo é incrível aqui nesse perfume. Então eu acabo gostando mais dele, me identifico mais com ele, tá? Acho que ele tem uma dosezinha de exclusividade a mais, embora não perca de vista o DNA da linha Sauvage. Muito pelo contrário, né? E aqui, a gente tem esse lado um pouquinho mais aromático, um pouquinho mais fresco. Às vezes até um pouco mais alavandado do que o Sauvage Parfum no Sacrato 92, o que faz com que você consiga utilizar ele com mais frequência. Eu acho esse perfume aqui mais noturno, eu acho esse perfume mais para encontro romântico, acho esse perfume para saídas noturnas, para climas mais amenos. Eu sinto nele um peso incensado, amadeirado, um pouco mais doce, mais intenso. Então esse perfume consegue fazer com que você tenha mais versatilidade para o uso. Você pode usar no ambiente de trabalho, pode usar na escola, pode usar também em encontros românticos à noite. Então ele se sai melhor em mais ambientes, em mais ocasiões. Não deixa a desejar em performance, mas ele podia durar um pouquinho mais. Na minha pele, 6 a 7 horas, aproximadamente isso. Não é um perfume bomba, não é um perfume que vai deixar um rastro de sedução assim por onde passar, mas ele não é um perfume apagado, não é um perfume bobinho, tá? É uma fragrância que vai projetar por uma hora e meia, depois ele chega mais próximo de você. Durante as 3 horas, 4 primeiras horas, é um perfume que você é notado, você passa pelas pessoas e é notado. Depois ele vai caindo um pouquinho mais de rendimento, mas ainda assim é um perfume que fixa bem na pele, na roupa também, ele fica bem mais tempo, tá? Gente, em termos de similaridade, esse perfume aqui, principalmente da metade para o fim da vida, vai alcançar uma nota 8 aproximadamente em similaridade. Ele fica bem semelhante, ele consegue trazer toda a aura que está presente aqui, até porque o Sauvage Parfum não é um perfume de grandes evoluções, ele é um perfume que se comporta de uma maneira um pouquinho mais linear também, e o da Sacrato consegue atingir esse objetivo sem problema nenhum, tá? Gente, é interessante dizer para vocês que esse é um perfume que você pode usar todos os dias como assinatura. Muita gente me pergunta sobre isso, sabe? Perfumes para usar todos os dias, perfumes versáteis. Essa versão número 92 da Sacrato vai atender esse objetivo para você. Você quer um perfume só para usar? Pode ser esse aqui. Você vai usar de dia, de noite, no calor, em temperaturas mais amenas. Vai usar para encontro romântico, para balada ou para ficar em casa com os amigos e tudo mais. Não tem problema. Tá tranquilo, tá favorável. É um perfume que, se você tiver na coleção, sem dúvida alguma, você vai alcançar muitas vezes. Na dúvida, você abre o guarda-roupa, pega o Sacrato 92, borrifa e vai dar certo em qualquer tipo de ocasião. Beleza? Repito então, vai estar aqui na descrição, site, cupom de desconto, tudo certinho para você. Tanto do Sacrato 92 quanto do Sauvage Parfum, e olha, mais que recomendado, viu? O perfume ficou bom, ficou agradável, tem cheiro de perfume desde o início, não tem aquela saída alcoólica. Você sempre sabe que se trata de um perfume inspirado na linha Sauvage de Christian Dior, uma linha de sucesso tremendo. Perfume que rende muitos elogios, é o tipo de fragrância que as mulheres principalmente gostam bastante, e tá mais do que aprovado. Gostei muito do 92 e tá aprovado, indico sim para vocês conhecerem, beleza? Espero que vocês tenham gostado da resenha. Quem gostou, se inscreve, deixa o like, clica no sininho. Teve até participação do meu cachorrinho aqui, o Tony Montana, ficou latindo aí, mas consegui chegar ao fim da resenha. E a espinha, enfim, acho que mais uma semana ela sara. Vamos ver, vocês vão acompanhando aí a saga da espinha do JB. Grande abraço e até a próxima. Tchau, gente!